por onde começar? Que tal Era Uma Vez? Ah! Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Ah, não, não, o livro não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro, assim não dá. Vamos fazer o seguinte. Eu vou voltar até o dia... Feliz aniversário. Meu filho, aqui estou para te parabenizar por este dia. É um dia muito especial e importante para mim. Tenho muito orgulho de você e espero que continue sendo assim, sempre muito feliz e levando amor por onde você vá. Peço a Deus que esteja sempre ao seu lado, te dando muita sabedoria, iluminando todos os seus passos e te livrando de todo o mal. Te desejo toda a felicidade do mundo e que os seus sonhos e seus objetivos sejam alcançados o mais rápido possível. Quero te dedicar neste dia todo o meu carinho e dizer que estou sempre ao seu lado para te ajudar em qualquer ocasião. Feliz aniversário! Te amo, meu filho. Obrigada por ser quem você é. E tenha um feliz aniversário com muita saúde, alegria e amor.